Olá pessoal, o Grupo Bushcraft Alagoas, Grupo Carcará, Grupo Camaleão. Se vocês forem fazer fogo, não pegue nunca. For iniciar uma fogueira, não pegue nunca, estando molhado as folhas. Vocês não peguem também nunca esses paus que está no chão. Esses aqui sim é o ideal para iniciar uma fogueira, porque eles estão secos, estão molhados, mas dentro estão secos. Esses são os melhores para se iniciar uma fogueira, porque ele aqui está molhado, mas está seco, seco. Esse estalinho dá para iniciar uma fogueira. Valeu? Isso aqui também é um pé de eucalipto. Plantação de eucalipto aqui no estado de Alagoas. Estou começando esse plantio. Muito lindo, árvore muito boa. Ok, obrigado.
Com essa pequena brasa, pode-se dar início a uma bela fogueira e um grande incêndio. Tudo na vida começa com pequenas coisas. Cuidado quando for fazer fogo. Veja o local onde vai fazer fogo, sua fogueira. Tem que estar bastante limpo ao redor para evitar incêndio. No meu caso, eu não vou fazer fogo. Não vou fazer fogueira. Ok? Mas tenha cuidado. E com esses cuidados a gente preserva a natureza. O meio ambiente. Você faz parte dele. Obrigado.